não me conhece, eu sou a Babi Montec, esse é 1,5 metro de livros, sejam muito bem-vindos. E hoje eu vou responder a tag acumulador de livros. Eu vi essa tag sendo respondida pelo Vitor Almeida, do Geek Freak, e essa tag foi traduzida pelo Paulo, do Livraria em Casa. Acumulador. Peraí que eu tenho que tirar uma colinha. Qual livro você deveria se livrar, mas por alguma razão não consegue? Segura as pedras, tá? Não me julguem. O livro que eu escolhi pra essa parte foi Nárnia. Eu sei que muita gente ama esse livro. Eu sei que eu deveria amar esse livro. Mas eu tentei ler, eu juro que eu tentei. Eu tenho até aqui marcado, ó, que eu tentei. E eu não saio do lugar. Nunca. Não vou dizer que a história é ruim, porque a história não é ruim. É só que eu acho que teve aí um conflito de expectativa. Porque eu esperava uma história um pouquinho mais madura do que é. Uma história bem mais juvenil. E aí eu não consegui. Não consegui, mas eu mantenho esse livro na estante por, sei lá, esperar que algum dia eu vou acordar e falar vou ler Narnia e vou gostar. Colecionador compulsivo. Qual livro você sonha, ou uma edição, ou um livro especial que você sonha em ter? E eu sonho ter aquela caixa dos livros em inglês do Harry Potter que vem num baú que não existe mais pra vender. A caixa era R$300 e eu me recusava a comprar. Porque, né, não tinha nem espaço nem dinheiro. Vou ficar só sonhando com esse baú do Harry Potter. Caos confortável. Um livro da sua estante que foi mais acolhedor. Eu não sei o que exatamente quer dizer um livro acolhedor. Eu escolhi um livro a partir do coraçãozinho. Que foi aquela história que ficou quentinho aqui dentro, sabe? E eu escolhi Quarto, da Emma Donegal. Que foi um livro que eu li, acho que em 2016. Deu aquela coisa de... nostalgia. Qual história interessante que você teve com algum livro da sua estante? E eu escolhi Incidente em Ânfeles, do Eric Veríssimo. Como vocês podem ver, ele tá meio detonado. Por quê? Porque eu estava lendo esse livro num dia que o Rio de Janeiro alagou. E ele ficou encharcado na minha bolsa. Eu estava sem guarda-chuva. Eu estava com sapatilha de pano. Uma sapatilha que eu tinha acabado de comprar num Rio de Janeiro alugado. A água ia no meu joelho. Tudo bem que eu sou baixinha, mas a água ia no meu joelho. Eu não sabia o que eu fazia quando eu desci do ônibus. Porque eu tinha que pegar 2 ônibus pra voltar pra casa na época que eu trabalhava muito longe de casa. E aí eu não sabia o que eu fazia. Eu fiquei estagnada no meio da rua alagada porque eu não queria dar um passo a mais. Porque eu não sabia se ia ter um buraco ou não no meio da rua. E eu fiquei parada, assim, do lado de um banheiro público no meio da praça, sem saber o que fazer. E eu amo esse livro. Olha só, amo essa história. Amo Eric Veríssimo. Quero muito ler a série O Tempo e o Vento. Mas, vamos ler? Não sei, porque tá esgotada a edição. Não toca nas minhas coisas! Qual livro você não gosta de emprestar ou tem medo de perder? E aí eu escolhi Meu Pé de Laranja Lima. Essa edição era a edição do meu pai. Meu pai fazia lavagem cerebral pra eu ler esse livro. E eu demorei muitos anos, digo uns 10 anos, tá? Pra eu finalmente pegar esse livro e ler. E esse livro é maravilhoso. Eu tenho muito orgulho de ter essa edição, que foi uma edição do meu pai. E mesmo estando detonada, que tem um pertence a... Cid, que era o nome do meu pai. E tem marca de cartinha. Que cartinha tinha aqui? Não sabemos. Mas é um livro que eu guardo muito no meu coraçãozinho. E eu não empresto pra ninguém. Ansiedade. Um livro que você ficou muito animado pra ler, que você não quis nem sair de casa. E eu escolhi a trilogia Fronteiras do Universo, do Philip Pullman. Eu li esse livro quando eu tinha 13, 14 anos, acho que 13. 12 pra 13. E eu fiquei fissurada nesse livro, eu não queria sair de casa, eu não queria fazer porra nenhuma, eu simplesmente fiquei deitada na minha cama lendo o livro. E eu não larguei até eu chegar na última página do último livro. Compra por impulso! Um livro que você comprou sem ter planejado que ia comprar ou não, você estava na sua lista de próximos livros a comprar, ou foi assim naquele impulso. Tá na promoção, vou levar. Bom, esse foi o último livro que eu comprei por impulso, que foi Jumanji. Eu não sabia que Jumanji era baseado num livro, e aí quando eu vi que era uma edição da Kozak Naif, ferrou com tudo. Então eu não podia deixar passar e tava muito barato.
E não deixem de se inscrever e ativar o sininho para receber as notificações de quando eu subir vídeos novos por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Grande beijo e até o próximo!